Como será o futuro da alimentação, a nossa experiência de compras e o que estará nos pratos, né, em 2030? Da Ciel Paris, um dos maiores eventos de alimentos, bebidas e agro do mundo, foi totalmente dedicada a esse tema. Os nossos enviados especiais, Renata Marão e Paulo Watanabe, trazem a história pra gente. Veja só. Bem-vindos ao Laboratório do Futuro. Uma área da Ciel Paris inteiramente dedicada às tendências na produção, comercialização e consumo dos alimentos nos próximos anos. A primeira parte já nos convida a entender, de uma maneira interativa, como, por exemplo, a vitivinicultura será mais sustentável e pode ser parte da solução com o desafio das mudanças climáticas, com a diminuição do uso dos defensivos agrícolas. Depois, entendemos como será a experiência das vendas lá na frente, com as transformações tecnológicas e a digitalização na indústria dos alimentos, a forma de distribuição nas redes varejistas também passa a ser mais eficiente e rápida. De olho na saudabilidade, os produtos oferecidos seguem com mais valor agregado. Ele pode escanear qualquer QR Code dos seus produtos e terá todas as informações sobre ele. É uma clássica experiência e-commerce. O cliente pode colocar o produto em seu cartão e deixar programada a compra, por exemplo, 10 produtos dessa caixa. E assim ela será entregue em 1 ou 2 meses. Para fecharmos a nossa experiência, mergulhamos na gastronomia do futuro. Fomos transportados até 2030 e aqui a gente vai entender o que estará no nosso prato daqui a alguns anos. A mensagem é clara. A Europa também enfrenta o grande desperdício dos alimentos e precisa diminuir as emissões de gases de efeito estufa. A intenção é mostrar como o consumidor pode ser mais consciente e saudável ao mesmo tempo. Então, é proposto um cardápio com a quantidade ideal de uma dieta francesa equilibrada, com carboidrato, carne, queijo, frutas e verduras. Experiência dinâmica que o francês Thomas Fournier amou. It was indeed an experience. Foi uma experiência única que chamou a minha atenção. E eu acho que esse é o ponto, com mensagens muito interessantes. Algumas eu já sabia, outras eram desconhecidas. É interessante porque a partir de agora você senta à mesa e pensa o que é importante para você. É interessante porque você foca no que você vai colocar no seu prato. You focus on what you have on your plate.